Simpatia de fim de ano, acabar com obstáculos. Simpatia de fim de ano. Olá, querido, hoje eu vou te ensinar uma super simpatia para você terminar o ano de 2022 e entrar com o pé direito no ano de 2023. Mas antes de você aprender esta simpatia, curta aqui esse vídeo e me siga para você acompanhar sempre um pouco mais comigo, aqui na plataforma. Sabe aqueles problemas, obstáculos e dificuldades que te seguiram no ano de 2022, nesse ano? Você anda preocupado ou preocupada se ele vai te perseguir também no ano de 2023, não é mesmo? Vamos resolver essa questão espiritualmente? O que a gente pode fazer em relação a isso? Eu vou te aconselhar a comprar um espelho. É um espelho desse tamanho aqui, ó. Desse tamanho, quadrado, tá? Você vai comprar também aquela caneta que escreve em CD, que você passa a mão e não sai a cor da tinta. Você vai pegar esse espelho e vai escrever com essa caneta tudo aquilo que foi de obstáculo. Vai escrever, no espelho mesmo. Tudo que foi de obstáculo, tudo que te atrapalhou, tudo que te persegue, todos os problemas mesmo. Pode escrever um texto ali no espelho. Qualquer problema que você tenha medo que vá junto com você para o novo ano, para 2023. Pegar esse espelho depois de escrever esse texto, que eu sei que deve ser muitos problemas, né? E vai rezar um Pai Nosso, uma Ave Maria, olhando para o espelho. Reze o espelho, você está invocando e conversando com aquela energia. É a energia dos teus problemas que está refletindo em você. Logo após isso, pega um paralelepípedo, coloca o espelho no canto. Pega um paralelepípedo ou uma pedra grande, que tenha força para jogar nesse espelho. Você vai tacar nesse espelho para que ele quebre. Para que ele quebre com toda a sua força, toda a sua fúria. Para que quebre todos os problemas do passado, coisas que possam ficar nesse ano e que não te persiga no novo ano. Quebrou esse espelho? Cate todos os cacos de vidro e jogue no lixo. Mas embrulhe esses cacos no jornal, tá bom? Eu tenho certeza que qualquer que seja de situação ruim, não vai te perseguir no novo ano. Se gostou, compartilhe.